Então, meu balão tá quase igual ao seu. Se você afundar, eu te mato. Ah, mano, se eu afundar, eu vou afundar também, né? Sabe se tem alguma mulher no Challenger? Tem uma, né, amor? A Cute, que jogava na CNB. E tem outra, eu acho. Eu acho que tem outra. Tem duas meninas no Challenger, mulheres. Lucianzinho. Joga de Lucian, clã. Eu nunca ganho de Lucian, mas... Tem alguma DC favorita além da Caitlyn? Tenho, velho. Eu gosto muito da Jinx e da Vayne. São dos outros dois ADCs que eu acho muito legais. Além da Caitlyn. Nós vamos mutar, né? Que o cara já tá sendo tosco. Ah, ele já entrou, ele falou, e aí, cornão? Aí eu mandei engraçadão, aí ele mandou mais merda, não sei o quê. Aí já mutei. Fala inglês fluente? Ah, into the middle, from behind. Fluente não, mas eu falo inglês. Eu sei me virar. Sei falar uns Fisk aí, mano. Meu cara já gankou lá, velho. Aí você não conectou, será? Meu Deus, o Kindred já pegou duas kills. Porra, essa. Não dá surrender, será? É, remake? Kai'Sa não conectou. Caralho, ó, aconteceu a mesma coisa com o time agora. A Kai'Sa não conectou e os caras não conseguem dar remake. E a Morgana tá na última partida dela da MD5 pro Diamante. Tá 2-2, ela fala. Coitado. Ah, velho, que chato jogar assim. O cara conectou, eu acho. E aí caiu de novo, aí não tem como dar remake. Não tô nem atacando a Morgana, velho. Ah, sério? Não dou mais fair play também. Agora deixa eu pegar pra essa Morgana aí. Vou deixar ela jogar também. O cara não me deu fair play, tudo bem. Deixei. Era só não gankar. A gente ia pro jogo livre. Era só não atrapalhar. Vou deixar eu levar o ouro primeiro. Ah, velho, eu te desculpa, mas foi a Morgana que pediu, mano. Mano, o cara que pediu, velho. Agora eu vou abusar. Mano, que agora essa Kai'Sa vai ficar livre pra farmar ali. A Kai'Sa não tem culpa, né, mano? Mas tudo bem. Ó, se a Morgana não tivesse dado all-in, ela não teria morrido essas três vezes. A Kai'Sa agora não teria sido, sei lá, teria tido fair play. Ele já nasceu, pode estar vindo aqui. Meu Deus! O ataque automático saiu na torre! Nem ferrando! Nossa, velho. Será que a SP Farm é caquita assim, cara? Tinha que achar da nova linha de skins K-pop. Mano, achei incrível, velho. Vocês não curtiram? Nossa, muito bonita. Achei muito da hora. Achei muito legal, velho. Mesmo assim. Essa área de aprimoramento glacial é muito da hora. Não achei que ele ia resetar. Eu não peguei o ouro, né? Porque ele não matou. A Nikki caiu por inatividade, é por isso que ela não tá conseguindo jogar comigo. Depois dessa eu vejo se eu jogo uma flex com ela, vejo se ela quer. Ah, e nem flex ela consegue jogar comigo. Porque eu tô com ela na flex e ela não. Nossa, ele errou. Ele tentou dar uma caetada, você viu? Enganar o cara, mas não rolou. Bom, o jogo tá uma bagunça, tá 22 a 18. O Kindred tá com 9 kills, velho.
nem ferrando. Ike God. Ike Godson. Araltejo, cabeçada deles. Tomei uma Lapeiros. Mike tá só. Errou! Triplo Cleo do Pike. Pike tá God. Fucking dragão! Eu devia muito ter saído, né? Do Covil, ter deixado ela lá. Assim que ela entrou, eu deixei ela lá. Uma bike. Será que tá com 16 kills, velho? Deram. Já play. Meu main, eu sou main ADC e eu jogo de Caitlyn. É meu principal conflito.